Fala galera, caiu nesse vídeo de paraquedas ou por uma indicação do YouTube, beleza, te convido aí a se inscrever no canal e deixar aquele like gostoso aí, se o conteúdo te agradar, valeu? Tamo junto. O bispo nazista. Em um dia comum na igreja, bispo, o senhor está correndo perigo. Por favor, acredite em mim. Não estou inventando nada. Por favor, acredite. Perigo, irmã? Como assim? Estou aflita. Podemos conversar em um lugar mais reservado? Não quero que ninguém ouça nossa conversa. Sim, claro. Vamos para a secretaria. Lá ninguém ouvirá nossa conversa. Mas prometa que vai se acalmar. Assim os dois vão para a secretaria, onde o bispo fazia a separação das ofertas, assinava alguns papéis, mas ele não pôde deixar de notar o estado de medo da irmã, que a todo momento olhava para trás, parecendo estar com muito medo. Aqui estamos a sós, irmã. Vamos, fale. Estou preocupado. Nunca vi a irmã assim. Estão querendo matar o senhor. Por favor, acredite em mim. São mulheres de unhas negras que ficam no fundo da igreja, dizendo que nenhum alemão deve viver. Que os filhos de Adolf Hitler sofrerão. Sei que posso estar parecendo louca, bispo, mas é a pura verdade. A fala da irmã Mona Lisa não fazia sentido, tendo em vista que mulheres de unhas negras não passariam despercebido. O bispo tentou acalmar a irmã. Por favor, se acalme, irmã. Você está muito aflita. Obrigado por me alertar. Vou ficar atento a essas mulheres que a irmã falou. Mas agora quero que a irmã vá para casa e descanse. Fique tranquila e eu vou ficar seguro. O Senhor Jesus Cristo vai me proteger. Aumente a dose. Quem falou isso, irmã? Não ouvi nada, bispo. O senhor ouviu o que eu disse? Sim, claro. Mas é que escutei mais uma voz. Enfim. Muito obrigado, irmã. A irmã Mona Lisa foi embora, deixando o bispo confuso. Mas para ele, a história não era real. Era fruto do desespero da irmã. Mas dos fundos da igreja, o bispo Manfred escuta um grito de socorro. Depois de ouvir o pedido de socorro, ele correu para o fundo da igreja e percebeu que a voz a pedir ajuda era da irmã Mona Lisa. O que foi, irmã? Por Deus, vamos, diga. Foi ela. Foi ela. A mulher que lhe falei. Meu Deus, sai fogo das costas dela. Seus olhos eram vermelhos. Era um demônio. Por favor, irmã, não diga isso. Não aqui. Nos braços do bispo, a respiração da irmã ficava cada vez mais fraca, cada vez mais lenta. O bispo, sem poder fazer nada, apenas viu a irmã Mona Lisa fechar os olhos para o sono eterno, deixando um enorme mistério no ar. Quem foi o assassino? E por que matar a irmã Mona Lisa?
E a forma na qual ela descreveu não fazia sentido algum. Meu Deus, irmã, o que aconteceu com você? Deus receba sua alma. Ei, acho que tá funcionando. Quem falou isso? Ele sai desesperado, gritando por socorro. Mas em seu coração, já sabia que era tarde demais. Depois de alguns minutos, vieram os paramédicos. Mas para confirmar o que o bispo Manfred já sabia. A irmã tinha evoluído para óbito. Mas o mistério estava só começando. Estou ouvindo vozes. O que é isso, meu Deus? Mesmo diante de tamanha emoção, o bispo Manfred teve que acompanhar os investigadores até a delegacia, pois mesmo sendo um homem de Deus, ele foi a última pessoa a estar com a vítima antes do óbito. Depois de uma noite longa de interrogatório, foi liberado. A semana foi horrível para o bispo. As lembranças do momento trágico o perturbavam demais. Mesmo estando mais atento, não pôde notar nenhuma mulher com as características que a irmã tinha lhe dito. Nas missas seguintes, ele estava convicto que tudo não passava de delírio da pobre irmã Mona Lisa. Mas as vozes só aumentavam em sua cabeça. No final da missa de quarta-feira à noite, ao olhar para o fundo da igreja, viu uma mulher de roupas escuras e mãos vestidas com luvas de couro. Viu que não era delírio da irmã, era tudo real. Ele ficou atento, mas não poderia terminar a missa fora do horário. Todo o tempo da missa, a tal mulher estava no fundo da igreja a olhar fixo para ele. Foram minutos de agonia. Ver aquela que poderia ter matado a irmã Mona Lisa e que também poderia estar querendo tirar sua vida. Logo após o término da missa, ele foi rapidamente em direção a tal mulher. Olhou para todos os lados, mas nada, nada. Ela tinha sumido como mágica. A mulher da luva de couro tinha desaparecido sem deixar rastros. Uma outra irmã chega perto do bispo com as mesmas palavras. Bispo, bispo, preciso falar com o senhor. Só um minuto, irmã Pietra. Estou procurando uma pessoa, mas acho que a perdi. Ela estava aqui. Não acredito que perdi. Esse experimento não pode dar errado. Quê? O que a senhora falou? Ainda não falei nada. Estranho. Bispo, é muito importante. Por favor, tem que ser agora. Sim, irmã. Diga. Vejo que está nervosa. O que posso lhe ajudar? Como a irmã Mona Lisa, o bispo vê a mesma angústia na irmã Pietra. Mas não posso dizer aqui. Estou com medo. Estou sendo seguida. Por favor. Tenho muito a lhe dizer. Meu Deus. O que está acontecendo? A senhora também. Da última vez que alguém falou isso, teve um assassinato aqui na catedral. E agora a senhora com o mesmo mistério. Tá bom, venha.
Vamos para a secretaria. Parecia uma máquina do tempo. Mais uma vez o bispo estava indo para a secretaria. Houve algo de perturbador e muito ruim. Coisas estranhas estavam acontecendo na catedral. As vozes não deixavam o bispo em paz. Irmã, por Deus, me fale o que está acontecendo. Eu estou ficando maluco. Primeiro foi a irmã Mona Lisa, que me contou uma história estranha. Logo em seguida foi assassinada. Agora a senhora com o mesmo mistério. Homens, bispo. São homens de barbas grandes e ruivas. Eles dizem que filhos de Adolf Hitler têm que morrer. Você tem que acreditar em mim, bispo. Era a mesma fala da irmã Mona Lisa. Agora eram homens de barbas ruivas. A mesma história maluca de filhos de Hitler. Mas ao contrário da irmã Mona Lisa, a irmã Pietra estava com um ar irônico, dando sorrisos de canto de boca de tempos em tempos. Isso deixou o bispo muito intrigado. Irmã, por favor, me conte mais detalhes. O que mais você viu? Eram quantos? Me fale mais sobre eles. Vamos, irmã. Não me deixe nessa agonia. O bispo já estava desconfiado. Estava testando a irmã. Queria saber mais detalhes. Mas ela gaguejava sem saber responder direito. Desculpe. Já disse tudo o que sabia. Agora tenho que ir embora. Ela sai rapidamente da secretaria, mas dessa vez o bispo não ficou parado. Ele foi atrás dela. E algo de muito estranho estava acontecendo com a irmã Pietra. Enquanto ele a seguia, pôde ver na porta principal da igreja um homem de camisa azul escura, de costas para o altar. A irmã foi a passos rápidos ao encontro desse homem. O mais surpreendente foi que quando o homem revelou sua identidade. Era justamente o homem de barbas ruivas. Era o tal homem que ela mesma tinha dito estar com medo. O bispo subiu apavorado para a secretaria, fechou a porta com chave. Em sua mente, ele estava sendo seguido. E a irmã Pietra estava conspirando contra ele. E para aumentar mais a desconfiança, ao olhar pela janela, vê os dois no fundo da igreja, olhando para a janela. Só que mais uma pessoa chegou para fazer companhia. O bispo quase enlouqueceu quando viu. O quê? Não pode ser. O que está acontecendo? Meu Deus, estou ficando louco. Era surreal. Ao olhar pela janela, ele vê morta a irmã Mona Lisa. Mas como aquilo poderia estar acontecendo? Não é possível. Eu vi. Ela estava morta. Fiquei uma madrugada inteira na delegacia dando meu depoimento. Como ela pode estar viva? Dentro da secretaria, ele começa a ter um ataque de fúria. Com brutalidade, começa a bater na mesa, gritando: Não! Isso não pode acontecer. Isso não é real. O que vocês fizeram comigo? O bispo percebe que alguém tocava seu ombro. Mas sua visão estava turva. Uma voz calma e pacífica falou em seu ouvido:
favor, se acalme, soldado. Não queremos te fazer mal. Por favor, se acalme. O bispo foi abrindo os olhos lentamente, se sentindo muito mal. Uma terrível dor de cabeça, uma incômoda ânsia de vômito. Percebeu luzes no teto e um cheiro muito forte de amônia. A voz continuava. Ele está voltando. Ele está voltando. Graças a Deus, não perdemos ele. O bispo, ao acordar, se viu em uma maca de hospital, com uma enfermeira ao seu lado. Mas como aquilo poderia estar acontecendo? Como estou aqui? Isso é um hospital? E quem é você? E por que estou com essas roupas? Ele estava muito nervoso e não podia compreender nada do que estava acontecendo. Tal loucura só podia ser um pesadelo. Mas a enfermeira, com um olhar tranquilo e pacificador, lhe disse: se acalme, soldado. Você está bem. As doutoras estão chegando. Vão explicar tudo. Ela sai para chamar as tais doutoras. Mas o bispo se irritou. Soldado? Ela me chamou de soldado? Como ela pode dizer isso? Eu sou um homem de Deus. Sou um homem da paz, não da guerra. De repente, o que era estranho ficou muito mais estranho. A enfermeira veio com duas doutoras, que eram Mona Lisa e Pietra. Olha, doutoras, ele acordou. Soldado, essas são as doutoras Mona Lisa e Pietra. Estou em um pesadelo. Vamos, me diga, irmã. Não, soldado. Não é sonho. Você foi pego pelo nosso exército francês. Você está em Lyon. Estamos mantendo o senhor aqui à base de remédios que lhes dão alucinações. Isso são ordens do nosso general. Soldado, eu não sou soldado. É sim. Você é o soldado alemão Manfred Kurst. Estamos no meio da guerra. Seu povo não triunfará. Nosso general quer saber tudo o que está na sua mente. Todos os segredos do exército alemão. Entrou na sala o homem de barbas ruivas. Doutoras, apliquem mais uma injeção. Dessa vez, espero obter mais informações. Sim, general. Sim, general. Tenho certeza que agora vamos conseguir. Sim, vamos conseguir. Não! Não! Me soltem! Parem com isso! Não!